How are you today? Hi, hello, I'm fine, I'm great. Toop toot-doo-doo-doo. How about you? Toop toot-doo-doo-doo. How about you? How are you today? Hi everyone, I'm Victoria, your English teacher. Welcome to our class. How are you today? Are you happy? Sad? Or angry? How are you today? Today, I'm happy. And you? Let's check the weather. What's the weather like? What's the weather like? It's cloudy. It's cloudy. Cloudy, cloudy, cloudy. It's cloudy today. Look at our window. It's cloudy here today. Now, look at your window. What's the weather like? Is it sunny? Cloudy? Windy? Or rainy? What's the weather like over there? Independentemente de como esteja o clima, é sempre bom passear, não é mesmo? Vou mostrar para vocês um lugar que eu adoro ir passear aqui no Rio. Look! This is the Olympic Boulevard. É uma região lá no centro da cidade que passou por uma grande reforma durante a preparação para as Olimpíadas de 2016. Look! Museum of Tomorrow. Mar. Graffiti murals by Cobra. The Olympic Cauldron. É uma região cheia de atrativos. This is me and my son, nearby Museum of Tomorrow. Eu amo o Boulevard Olímpico. Além dos museus que tem ali na região, o Museu da Manhã, o Mar, tem o Aquarrio também, né? Ali dá pra gente andar de bicicleta, caminhar, ver os murais de grafite, aproveitar a paisagem, enfim. Vocês lembram do brinquedo onde meu filho estava na foto? Look! This is my son's tricycle. 1, 2, 3 wheels. A tricycle. E se tivesse só 2 rodas? Como seria mesmo o nome? Let's see. Can you find the word? Nessas imagens tem uma palavra que aparece 4 vezes. Can you find it? Yeah, bike. This one here is in the plural. Bikes. Now, can you find the word that appear 3 times? E qual a palavra aparece 3 vezes? That's it, lane. There is something else that is common in the images. What is it? O que mais se repete nas imagens? Perfect! The bike symbol. 1, 2 wheels. Então, como chamamos o transporte de pedal com apenas 2 rodas? Perfect! Bike. Também podemos chamar de bicycle. Look, bicycle, 2 wheels. Tricycle, 3 wheels. E vocês perceberam o que eram as 5 imagens que vimos? Look at the images again. 1, 2, 3, 4 bike lanes.
Do this sign indicate only cars can use the lane? Apenas carros podem usar a faixa? Or only bikes can use the lane? Ou apenas bicicletas podem? What's the answer? Cars or bikes? Yes, only bikes can use the lane. And what do these arrows indicate? The way we must go, o sentido que devemos seguir, or where we must stop, ou o lugar onde devemos parar. E aí, o que estas setas indicam? Exactly, the way we must go. Tem alguma ciclovia aí perto da sua casa? Infelizmente, a gente tem poucos lugares com ciclovias aqui na cidade, não é mesmo? E por isso, temos que ter muito cuidado para andar de bike em lugares seguros, onde a gente sabe que não vai correr o risco de sofrer ou causar algum atropelamento. Mas eu quero saber... I want to know, can you ride a bike? Yes or no? Se você ainda não aprendeu, não tem problema. Dá tempo de aprender. Lá perto da minha casa tem uma ciclovia, sabiam? Tem, sim. Fica no Engenhão. Eu não tenho uma bike, mas lá a gente pode alugar uma bicicleta se quiser. What's your favorite place to go for a bike ride? I'll show you some options here in Rio. Look. Park, beach, lagoon, or stadium. Let's find out what kind of places these pictures are. For example, picture number 1, it's in Recreio. Look at the picture. Which place is this? A park, a beach, a lagoon, or a stadium? That's it. Beach. It's Recreio Beach. Now, picture number 2. It's in Madureira. Which place is this? A park, a lagoon, or a stadium? That's it, a park, Madureira Park. Next picture, number 3. It's in Maracanã. Which place is this? Park, beach, lagoon, or stadium? Perfect! A stadium. Maracanã Stadium. And number 4. This is Quinta da Boa Vista. It's in São Cristóvão. Which place is this? Park, beach, or lagoon? You're right, it's a park. Picture number 5. Which place is this? A park, a beach, a lagoon, or a stadium? Yes, a lagoon. It's Rodrigo de Freitas Lagoon. And finally, picture number 6. Which place is this? Park, beach, or stadium? Excellent, students. A stadium. It's Engenhão Stadium. My favorite place to go for a bike ride is the Olympic Boulevard. What about yours? What's your favorite place to go for a bike ride? Is it a park, a beach, a stadium, or is it a square nearby your house? Não precisa ser turístico ou famoso. O lugar que você curte para dar um rolê de bike pode ser a pracinha perto da sua casa também. What's your favorite place to go for a bike ride? What's your favorite place? What's your favorite?
A gente já conhece essa pergunta, não é? Para que ela serve mesmo? Let's remember. What's your favorite place? Me digam aí, a gente faz essa pergunta para saber sobre o local favorito de alguém ou para saber sobre o transporte favorito de alguém? Exatamente, para saber sobre o local favorito de alguém. Ah, tive uma ideia. Vamos aproveitar e perguntar para os meus amigos, aqueles professores de inglês que vocês já conhecem, sobre o lugar favorito deles para passear de bike? Será que eles vão falar de alguns desses lugares que a gente viu por aqui? Let's see. Let's find out their favorite places to go for a bike ride. Luciana, what's your favorite place to go for a bike ride? Prestem atenção, pois vamos ouvir a resposta da Lu. Me ajudem a perguntar de novo. Luciana, what's your favorite place to go for a bike ride? Listen. My favorite place is Quinta da Boa Vista. What's the place? Yeah, it's Quinta da Boa Vista. Now, another friend, Edson. Let's ask him. Perguntem comigo. Edson, what's your favorite place to go for a bike ride? Listen. My favorite place is Madureira Park. What's the place? Yes, it's Madureira Park. Another friend, Karine. Let's ask her. Karine, what's your favorite place to go for a bike ride? Listen. My favorite place is Maracanã Stadium. What's the place? Perfect! It's Maracanã Stadium. Finally, Suelen. Let's ask her. Suelen, what's your favorite place to go for a bike ride? Listen. My favorite place is Recreio Beach. What's the place? Perfect! It's Recreio Beach. É uma pena termos pouquíssimas ciclovias na cidade. Porque a bicicleta não é apenas um brinquedo, como o triciclo também. Ela também é um transporte. E muito bom, por sinal. Por quê? Porque não polui o meio ambiente, pode diminuir engarrafamentos, tem baixo custo de manutenção, sem contar que pedalar é um ótimo exercício, não é mesmo? As ciclovias, em muitos dos lugares que vimos aqui, são compartilhadas com os pedestres, que fazem corridas, caminhadas, andam de patins, skate, enfim. Elas nem sempre são exclusivas para bicicletas. Nesses casos, temos que estar bem atentos à sinalização, a todo momento, para evitarmos acidentes. Agora vocês já sabem. Falar os nomes de alguns transportes, falar os nomes de alguns lugares para passear na cidade e identificar alguns símbolos em ciclovias. Goodbye, goodbye, it's time to say goodbye. Goodbye, goodbye, let's say goodbye. Goodbye, students!